Gente, seja bem-vindo à Hora da Venenosa. Peço licença para entrar na tua casa. Obrigado pelo carinho, por permitir que eu esteja aqui em companhia de vocês. Mas olha que legal, a gente vai começar falando de uma pessoa que é muito querida na televisão, conhecidíssima, famosíssima, bonitona. Bonitona, número do Lombardi. Número do Lombardi. E olha que curioso, é que depois de 10 anos sem que ela assumisse um novo relacionamento, essa pessoa, que você já vai saber quem é, apareceu de mãozinhas na mão aqui, ó. Apareceu mãozinhas de mãozinhas dadas com um novo namorado, Fabiola Heifert. Tem um flagra dela com um namorado no shopping. E olha só. Esse rapaz é francês. E a Fabiola agora vai contar pra gente quem é essa pessoa que faz tanto sucesso na televisão e vai trazer todos os detalhes. Mas é namoro sério? Então. Olha só. Ela tem 70 anos, ele tem 55. Ele é francês. O casal, Ana Maria Braga, né? Ana Maria Braga, de namorado novo. O casal teria se conhecido aí na última temporada de férias da Ana Maria Braga. Ela esteve lá na França, lá em Paris, no final de setembro. Né? Aí ela fez uma viagem de barco e passou pela cidade onde ele mora. Agen, né, Lombardi? Agen. Lá na França. O nome dele é Johnny Lucet. Assim? É, fala lá. Johnny Lucet. Johnny Lucet. Ele é empresário, tem 55 anos, tem um filho pequeno. O menino veio com o pai pro Brasil, até aparece nas fotos aí. Ela tava solteira, não tá? Ela tava solteira, pelo menos oficialmente, aí desde 2009. Quando ela terminou o casamento com o Marcelo Frizzoni, mas ela teve uns outros namoros aí, mas assim, nada assumido, assim, publicamente. Você sabe muito detalhe, né? Que ela chegou na França, foi passear de barco. Você sabe muita coisa, né? Ah, ué. O povo gosta de saber, né, os detalhes. É o Lucê, Vamos ver ele de perto. Eu achei o cara bonitão. Ele é bem alto, né? É. Ela sempre gostou de homem mais novo, Ana Maria. Ele tem cara de francês mesmo, viu? Ela sempre gostou de homem mais novo. Ele, nariz grande. Tipo Jean Reno. Comedor, né? De queijo. É, Jean Reno. Olha lá, tá beijando. Olha lá, beijando, um beijo na boca ali. Leonardo. Cadê a foto do beijo na boca? Opa! Olha lá, quer ver? Olha a Ana Maria, tá sem maquiagem. Eu tô achando que a testa dela cresceu. Ela tá sem maquiagem. Bonita, Ana. Bonitão, cara, Você né? Você falou que ela tá com quantos anos? 70 aí? Nem parece, né? Ele 55. É o seguinte. A pessoa próxima diz que ele é muito simpático. Viu? Ah, ele é simpático? Simpaticão. Ele? É. Olha o beijo. Obrigado, Patrícia. Olha lá o beijo. Agora não é técnico, viu? Beijo mesmo. Depois desse namoro, eu não vou mais queimar ovo, então. Né? Porque ela tava queimando ovo. Não é só queimar ovo. Pior é quando cai mosca na comida dela. Nossa. Né? A comida dela vive com os bichinhos, né? Lá no programa que ela vai. Muito mosquitinho, né? Como você é linguaruda. Falo mesmo. Você tem medo de morder a língua? Eu tenho, porque se eu morder, eu morro. Você já mordeu a língua? Eu tomo o maior cuidado pra não morder. Precisa ver. Ai, Fabiola, você. Eu falo é com o maior demais. Cuidado, assim, pra não morder. Lombardi. O amor é lindo, né? Eu queria a tua opinião sobre o amor. Esse é lindo. Eu acho que tem que namorar mesmo. Tem que namorar, tem que beijar. Então, por que não? É, o Lombardi tá com um pouco de dor de cotovelo porque a Ana Maria é número dele. Ah, mas você acha que tá rolando ciúme? Ah. Eu tô fora. Não, ele ainda não tá namorando. Não é meu tipo, né? Lombardi, Ana Maria, no nosso Lombardi. Vai. Não, mas ela já. Ah, coloca, vai. Coloca, feriado, vai. Ela merece. Vai, Lombardi, vai, Lombardi. Tem nada a ver ser feriado, aqui, ó, não sei pronto, nem que eu falei isso. Vamos, ó. Tchutchucaça. Tchutchucaça. Sensacional, Lombardi.